Pals Connect English Language Training. Good afternoon, people. Today let's see something about the present perfect and the present perfect continuous. Some similarities and some differences. Okay? The present perfect is usually have and the participle. For example, I have worked here since April. Have can be has. For example, she has. When the subject is she, so you say, she has worked here since April. The present perfect continuous is have been plus the verb and ing. For example, I have been working here since April. She has been or she's been, contracting, she's been working here since April. Okay? So present perfect continuous. And we're gonna use for and since. For, que seria o por, mas se traduz aqui como durante ou há tanto tempo. Since, que é o desde. Since e não since. O pessoal fala muito since. Errado? É since. Vou sublinhar o i e botar um outro i embaixo. Ok, so. Present perfect. I've lived here since 2010. Eu tenho morado aqui desde 2010. Mas essa frase se traduz melhor como eu moro aqui desde 2010. Mas como é uma coisa que começou no passado e continua até o presente, a gente usa esse tempo. She's worked as a vet for 5 years. Ela tem trabalhado de veterinária por 5 anos, durante 5 anos. Ou, para nós, ela trabalha como veterinária há 5 anos. Esse VE aqui é um have. E esse S aqui é um has. I've had my bike since 1997. You need to separate the numbers. Eu tenho minha bicicleta desde 1990. Eu tenho tido, ou eu tenho. So, people, the present perfect is usually used in these 3 situations. Okay, this is a revision. 3 situations. Things that started in the past and continue to the present. From the past to the present. For example, I've lived here since 2010. Moro aqui, tenho morado desde 2010. Comecei no passado e continuo até hoje morando. Outro exemplo, ela trabalha de veterinária há 5 anos. Tem trabalhado. Começou no passado e continua até o presente. Life experiences, que não tem aqui. É tipo, eu já fiz tal coisa. Aquelas frases, I've been to Portugal. Já estive em Portugal. I've tried this food. Já experimentei essa comida. And past with an effect in the present. Também não está aí. Que é aquele exemplo do celular. Perdi meu celular. I've lost my phone. Tenho perdido. Porque eu perdi ele há pouco tempo atrás e estou procurando. I've lost my phone. Ok? Eu não vou entrar em detalhes porque esse vídeo, na verdade, é uma comparação dos dois e o presente perfeito já teria sido estudado nessa etapa do curso. Ok? Present perfect continuous. Here. Have been and ing. He's been studying French since last year. Ele estuda francês desde o ano passado. Está escrito aqui, ele tem estado estudando. Esse S aqui é um has. É um uso bem parecido com o presente perfeito. Eu poderia usar essa frase no presente perfeito. He's studied French since last year. Nesse caso, é o mesmo exemplo de viver aqui. Começou no passado e continua até o presente. I've been working here for 3 months. Vou ver aqui, eu have. Eu tenho estado trabalhando aqui faz 3 meses, que se traduz, eu trabalho aqui faz 3 meses. E aqui eu poderia usar o presente perfeito e dizer, I worked here for 3 months. Nesses 2 casos, você pode usar tanto o presente perfeito contínuo, quanto o presente perfeito.
É que nós temos os dois casos de uso, do presente perfeito contínuo, em verde. Past to present, that is similar to the present perfect. No caso, o mesmo uso. E essas de baixo aqui são coisas que recém aconteceram e têm efeito no presente. Just happened and have an effect in the present. É o tipo de frase que nós dizemos, eu estava fazendo tal coisa. Tipo, tô todo sujo aqui. Cara, desculpa, eu tava lavando o carro, não sabia que tu vinha. Como eu falaria, eu tava lavando o carro sabendo que eu recém fiz isso? Você não diz, I was washing my car. Tu pode até falar, mas vai ficar meio estranho. Eles vão falar, I've been. Essa estrutura aqui. I've been washing my car. I've been. Que é a mesma estrutura dele. I'm sorry, I've been washing my car, I'm all dirty. Ou então, eu tô cansado. Chega na tua frente. I'm sorry. I've been running. I've been running. Eu estava correndo. Tenho estado correndo. E não I was running, como parece ser em português. Então, esse aqui é um pouquinho mais complexo. Coisas que recém aconteceram e têm efeito no presente. Pode ser uma pergunta. How long have you been driving? Quanto tempo faz que tu está dirigindo? Estava no passado e agora tu está cansado. You look tired. How long have you been driving? Parece cansado, cara. Quanto tempo faz que tu tá dirigindo? I'm very tired. I've been working all day. Tô muito cansado. Eu tava trabalhando, estive trabalhando o dia todo. Estava trabalhando, estive trabalhando o dia todo. Ok? Então, nesses dois casos aqui, você pode usar o presente perfeito ou ele. Agora, nesses casos de coisas que recém aconteceram, que nós falaremos, eu estava. Ah, eu estava correndo, tá vendo? Eu tô cansado. Ah, eu estava lavando o carro, tá vendo? Eu tô sujo. Nesse caso, I've been. É mais fácil usar o presente perfeito contínuo porque você não precisa lembrar do particípio. Porque tu só diz I've been, que é fixo, ou she's been, tu vai conjugar o she, e o verbo com ing. I've been working, I've been crying, I've been dancing, I've been. Muito fácil. Esse aqui tu tem que lembrar o particípio. I have worked, I have danced. É, eles são muito usados com o how long, que é o por quanto tempo. How long have you worked here? Quanto tempo faz que você trabalha aqui? Começou e continua até hoje. Since April, desde abril. How long have you been sleeping? Quanto tempo faz que você está dormindo? For about 2 hours, mais ou menos 2 horas. Esse aqui é o que aconteceu recém. Tu recém acordou, o cara vê que tu tá ali meio. Mexer, abrindo os olhos. You look sleepy? How long have you been sleeping? Parece que está meio sonolento. Quanto tempo faz que você está dormindo? Okay? Pessoal, um detalhe. O presente perfeito contínuo que coloca o ing, quando você usar ele, geralmente você não usa com esses verbos. Não é comum. Pode ser até mais informal, mas geralmente você não usa. É melhor o estudante evitar isso para evitar cometer erros, porque. Para usar ele em algumas situações mais informais, tem que ter mais conhecimento, estar realmente conhecer expressões coloquiais e outras coisas. Not common with present perfect continuous, que não é comum com o presente perfeito contínuo. Have, know, meet, like, hate, see. Por exemplo, se eu disser eu conheço ela faz 6 anos, eu posso falar I have known her for 6 years. Mas eu não posso dizer I've been knowing her. Não vai aceitar. É uma coisa estranha. Tenho estado conhecendo. Não funciona. Então, tu usa. Quando você não consegue usar, você tem que usar um desses aqui. E você não pode colocar ing neles. Você faz o quê? Você vai usar o presente perfeito que não usa ing. Então, por exemplo, eu tenho meu cachorro faz 6 anos. I've been having my dog for 6 years. Não faz sentido. Você diria, I've had my dog for 6 years. Até porque esse have, se tu botar no ING, parece que tu come o cachorro. Tô comendo o cachorro, comendo ele com a mão, tá? Comendo comida. I've been having, porque o have é ter, de possuir. E ele pode ser have de comer. E daí sim, você poderia usar um ING se ele fosse no sentido de comer, que não é o caso. Ok, people? So, some explanations about the present perfect, have and participle. Present perfect continuous have plus been plus ing.